É fundamental que as doenças, por exemplo, é, que são preveníveis através de vacina, e a gente está aproveitando muito esse momento coronavírus é, para estimular, é, é, para exercitar essa questão específica das vacinas, porque a gente tem aí casos de sarampo acontecendo desde o ano passado, né, uma doença de alto poder é, de, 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 de infecção, de transmissão, se a gente considera que, é, o, a, o coronavírus transmite a cada duas a três pessoas, né, cada pessoa infectada transmite para mais duas a três pessoas. O sarampo pode chegar a 20. Agora, o sarampo tem vacina. Né, então, é, não se pode, nem o serviço público, nem o poder público, nem as pessoas, é, é, se eximirem da responsabilidade de enfrentar através de uma ferramenta que é simples e muito eficaz, que é a vacina. A vacina para o sarampo. Então, é necessário nesse momento né, que a gente se preocupa. Ah, como que a gente evita o coronavírus. Vamos começar fazendo alguns trabalhos importantes. Vamos começar nos preocupando com as viroses que são preveníveis através de vacina, é, sarampo, gripe. É, vamos nos preocupar com a, a forma básica de lidar com qualquer agente infeccioso, que é a lavagem das mãos, que é a higiene, né? é, essa preocupação não só com as mãos, mas com tudo aquilo que a, que a mão toca de uma forma geral. Né, evitar sempre que tem um contato excessivo com isso, é, a lavagem das mãos é, uma, é um aspecto muito importante. Para o profissional de saúde, é básico, né, é super importante é, esse exercício da lavagem das mãos, que ainda não é, é eventualmente totalmente assimilado é, pelas diversas estruturas é, é, ligadas ao atendimento é, de saúde. Então, é, esse aspecto é muito importante. E a outra coisa, e, e também fica claro isso em relação ao corona, é que a mortalidade, né, os pacientes que evoluem a óbito são predominantemente pacientes é, é, com outra doença, né, com outras comorbidades que a gente chama. Então, é tratar adequadamente essa comorbidade, né, é, é, se tratar, se cuidar de uma forma geral. Né, é, é, evidentemente, é, todas as campanhas anti-tabagismo né, são extremamente importantes porque são as pessoas mais vulneráveis a esse tipo de situação. É, tudo isso faz parte de um bloco. De estímulo à saúde, que a gente precisa aproveitar é, esse momento é, coronavírus para discutir. Né? É, investimento em tecnologia, estruturação da rede básica de saúde, é, é, a, cobertura, aumenta, ampliar a cobertura vacinal para essas doenças que já são é, é, reconhecidas é, é, e que nós temos essa, essa ferramenta que é tão importante. Né? Toda essa cultura tem que, tá, tem que ser fortalecida nesse momento. Para que a gente possa sair desse momento, desse episódio, independente do que vá acontecer em relação ao coronavírus, mas já prontos para enfrentar não só essa, mas também outras epidemias semelhantes que vão acontecer mundo afora nesses próximos anos.